queridos, estamos começando mais um dia aqui na montanha e hoje é o dia de mostrar pra vocês o timelapse da construção até agora do nosso galinheiro aqui na montanha. Por que que a gente tá fazendo o galinheiro dessa forma, eu vou explicar no final desse vídeo pra você, tá bom? Então fica agora com a construção do nosso galinheiro. E se tá chegando agora, que eu sei que você pode estar chegando agora aqui no canal, se inscreve, clica no botãozinho vermelho aqui embaixo, ativa o sininho pra receber as notificações, porque os galos estão agitados aqui na montanha hoje, tá bom, galera? Então é o seguinte, se não segue a gente no Instagram do Camping pra vir acampar aqui na montanha, na Serra Catarinense, segue o Instagram do Camping lá também, beleza? Paper left under the pool of coffee. Try to remember what I wrote and you just laughed. You better have a talk, think it might last until it's dark. When the candle lights are out, I really think it's goodbye. I didn't love you anyhow. Now I'll make each day count. I didn't love you anyhow. This bird must learn. Your room, you lock the door. I'm lying helpless on the floor. It's how we spend our days. It's tragic in so many ways. I stumbled to the door. I couldn't take it anymore. I took a leap of faith and then I was gone. I didn't love you anyhow. Tá ciscando, mano? É uma galinha mesmo? 628,5. Não, calma, não vai soltar isso. Agora vai. 629,5 centímetros. Aí, vai soltar. Solta no chão, pai, no chão. Ah, no chão? Dá pra fazer. Oh, tu não entendeu ainda? Oh, legal. Era bem mais pequeno. For so long buried in the snow. Yes, here we are,
shining diamonds, burning bridges as we go. And the drums are warm. Olha esse contrafilézinho. Fritinho, gente, com gordurinha, cebola. Gente, eu tava pensando numa coisa. Esse purê aqui, ó. Olha aqui, é o purê. Muito gostoso. Eu tô pensando em ensinar vocês esse purê aqui também, porque é muito simples. Nossa, não vale a pena, a galera. Cara, a galera purê... que fez o pãozinho vai ver esse purê, vai ficar de cara. Vai fazer. Um arrozinho com um temperinho, uma saladinha. E o Antoninho! Então, meu desenho de vó. Ele quer o desenho dele, porque agora é hora de comer. E nada de desenho na hora da comida. Was it something that I couldn't quite handle right? An invitation.
I'm dreaming.
Eu sei que vocês sabem que a gente tem outros galinheiros aqui na montanha, mas o que, que a gente decidiu fazer? A gente descobriu uma coisa que se chama Sisteminha da Embrapa através de vocês aqui no canal, que deixaram aqui nos comentários falando: João, dá uma olhada no Sisteminha da Embrapa, que tem muitas coisas legais por lá. Apesar de nós já sermos adeptos da permacultura, a gente já tentar aplicar muitas coisas aqui referente a criações sustentáveis, a uma vida sustentável, o Sisteminha da Embrapa, ele é muito completo e muito legal, e a gente decidiu então transformar o nosso galinheiro, que antes era um galinheiro de um trator galinheiro, que a gente tinha que ficar mudando ele de lugar, então o tamanho que a gente tinha feito, ele acabou ficando um pouco grande e pesado pra mim, pra dar e mudar sozinho, então não ficou muito eficiente. E aí a gente decidiu, aí o outro galinheiro que a gente tinha era um galinheiro que ele era mais por piquetes, só que também não tava muito legal, e aí a gente descobriu esse galinheiro da Embrapa, que aos poucos aí nos próximos vídeos vocês vão descobrindo com a gente qual é a funcionalidade dele e como que ele é eficiente, por conta de todo o sistema que tá envolvido nele. Então a gente achou super interessante essa questão do sisteminha da Embrapa, porque ela abrange muita coisa, desde a nossa lagoa de peixes até a postura dos ovos de galinha, a questão de decomposição e das matérias orgânicas que a gente vai poder utilizar. Então ele é muito legal e a gente vai tentar colocar ele em prática aqui. Eu tô olhando pra lá porque os cachorros saíram correndo, porque tá passando um carro. E faz tempo que eles não veem carro, porque afinal de contas estamos em quarentena na montanha. E aos poucos, como eu disse, vocês vão descobrindo com a gente como é que é a eficiência e como é que esse galinheiro vai ficando, beleza? É muito legal, eu tô super feliz porque estou animado pra fazer algo novo e eu acho que dessa vez vai ser um galinheiro mais permanente que a gente vai fazer. E esse galinheiro, na verdade, ele é para as galinhas de postura. É só para as galinhas que vão pôr ovos. Ele não tem nada a ver com a questão dos frangos para abate e tal, que isso aí é uma outra coisa que a gente vai fazer futuramente. Então é isso, gente. E uma coisa que eu já queria lançar aqui, que na verdade eu deveria até fazer um vídeo oficial sobre o lançamento disso, mas eu vou ter que fazer esse lançamento agora. E eu queria fazer agora o lançamento oficial do nosso primeiro e-book que eu e a Daya fizemos. Primeiro e-book da Família X, porque é o seguinte, gente, a gente há muito tempo queria fazer esse e-book, porque muitos de vocês vêm perguntar pra gente, falar: ah, eu queria mudar de vida, eu quero ir morar no interior, eu quero ter uma chácara sustentável, eu queria poder ter um lugarzinho perto da natureza, só que eu não faço nem ideia de como eu faço pra escolher o sítio, pra escolher o terreno ideal pra mim fazer isso. E aí a gente, com base nessa ideia de tantas perguntas de vocês pra gente referente a isso, seja pelo Instagram, seja aqui nos comentários, seja através do WhatsApp nosso que está na descrição desse vídeo, a gente decidiu fazer esse e-book agora. E por que agora? Nos últimos 3 dias, na verdade há 3 dias atrás, a gente teve um incidente que aconteceu com o Alfa, que é o nosso cachorro, que eu já vou mostrar ele pra vocês, que ele quebrou a pata dianteira. Então, pra gente conseguir arcar com as despesas de veterinário nessa situação, a gente vai precisar alcançar aí pelo menos uns quase 3 mil reais, 2.500 reais de venda desses e-books pra gente poder fazer essa cirurgia no Alfa. E obviamente que não só por isso, para fazer cirurgia nele, mas também porque a gente responde essas perguntas direto e a gente vai fazer a venda desse e-book que a gente criou, que tá aqui na descrição, o primeiro link desse vídeo. É só você clicar ali para fazer a compra do e-book. Ele vai custar R$19,90, é um valor bem baixo e vai ter muitas informações ali. São mais de 80 perguntas que você tem que saber na hora de comprar um sítio e o que essas perguntas têm a ver, e várias dicas ali. Acho que tem mais de 15 dicas importantes para você saber o que deve saber, na verdade, quando for procurar um terreno ou uma chácara para comprar, beleza? Então eu vou lá mostrar o Alfa para vocês verem. Eu até tive que deixar ele amarrado porque ele não pode andar, porque ele tá com a pata quebrada. Então provavelmente amanhã a gente vai levar ele para fazer a cirurgia. Olha só, gente, o Alfa tá preso aqui. Não levanta. Ó, a sapata dele aqui tá quebrada, ó, tá vendo? Ele nem encosta no chão. Não, Alfa, fica deitadinho. E ele tá aqui preso porque ele não pode andar. O Elvis vem dar uma cheirada nele, mas... Não, Alfa, não precisa levantar, não precisa levantar. O pessoal sabe que você tá dodô, não precisa levantar. A gente ia lançar esse e-book de qualquer forma mais pra frente, mas sabe quando a água bate na bunda? Então, a água bateu na bunda, a gente falou, não, vamos lançar agora, porque a gente sabe que vai ajudar muitos de vocês. Se a gente tivesse um material desse antes da gente comprar o sítio, talvez teria facilitado muito. E é mais ou menos isso. Às vezes a gente precisa, pra empreender, às vezes a gente precisa de um empurrãozinho, uma impulsão, né? E o Alfa serviu de impulsão pra gente lançar esse e-book agora. Então é isso aí. Clica no primeiro link se quiser comprar o e-book.
O importante é a jornada, como a toda salada. E eu acho que a gente vai falar do e-book nos próximos vídeos também, né, mano? A Day tá aqui do meu lado. Ficou bem legal. Nossa, ficou legal, né? Eu me surpreendi, assim, o material de primeira mesmo. É. O valor é bem simbólico, assim, é bem... É, não é muito caro e... O que eu ia falar? Nossa, ele tem quase 30 páginas o e-book. Tem bastante página, tem bastante conteúdo bacana. E se assistiu esse vídeo até o final, comenta aqui embaixo galinheiro pra gente realmente saber se você assistiu esse vídeo até o fim. E fui!